hoje nós vamos falar sobre os gatos que ficam soltos por aí. Recado ambiental. Sem noção. O gato é responsável por cerca de 14% de todas as extinções já provocadas pela ação humana. É um predador perfeito, mas mesmo assim deixar o animal solto por aí é um risco potencial para acidentes e, infelizmente, até maldades. Eu não odeio gato, velho. Eu odeio dono de gato que deixa o gato solto. É foda. Gato come tudo que é bicho. Não pode ficar solto. Se não for castrado ainda, vai acordar os vizinhos aí com um barulho que, meu irmão, isso é um problema de salubridade pública urbana, cara. Quem mora aí na cidade sabe do que eu tô falando. Você acabou de assistir o seu Netflix aí com a sua mulher tranquilamente depois de uma, duas, três horinhas. Bom, cada um sabe aí da duração do seu jogo, do jogo de xadrez, no meu caso. E você acabou de pegar no sono quando, de repente, você ouve aquele barulho que parece a criança sendo esfaqueada pelo Jason. E no final é só o gato dando uma trepada. E pra completar, eu ainda levei uma bela urinada aqui nas costas do rato figo. Não, esse é um bagulho que me deixa transtornado. Pera aí, não vou aguentar, velho. Isso daqui aqui. Isso aqui, pessoal, é um chifre de cervo dama ou gamo. Ele cai toda vez que o animal vai se reproduzir. Todo ano cai. Veio lá do zoológico de São Paulo. É velho pra caramba isso aqui. Ah, cara, eu não queria que vocês pensassem isso de mim. Até tirei os bichos daqui, mas eu vou ter que confessar uma coisa, cara. Não dá. Quando o gato aparece no telhado, eu jogo água. Eu pego esse borrifadorzinho aqui, sabe? Esse borrifadorzinho aqui. Cara, eu com isso aqui, eu sou o perigo, velho. Eu cato, eu ponho na dor. Você sabe que tem duas medidas aqui, né? Tem um sprayzinho legal. E, cara, tá descarregado. Não tá carregado aqui porque o decreto não tá valendo ainda, tá ok? Eu ponho no jatinho nervoso, cara. É miro no olho e dou, velho. O bicho nunca mais volta aqui. É o jeito que eu arrumei. Tô maluco, brother. Tá cheio de roedor e ave aqui em casa. O que, que eu quero com o gato no meu telhado? E o gato, ele vai vir, ele vai tentar pegar justamente esses animais que estão aonde? Dentro dos seus recintos. Ele vai conseguir? Ele não vai conseguir. Mas ele vai tentar. Sabe como que ele vai tentar? Ele vai tentar o que eu queria fazer com o dono desse filho da puta. Vai arregaçar, ó. Eu tenho mais de 10 animais e nenhum sai por aí cagando na casa dos outros, aterrorizando a casa dos outros. E me larga o bicho solto por aí. Vocês têm que ver, gente, como o galo Ronaldo fica. Aquele galossauro vira um frango a passarinho, coitado. Ah, mas depois se cair no quintal, Juliette vai cuidar muito bem com seus 35 quilos de muito amor. Com certeza ela vai dar, vai fazer o famoso mastigar. Depois fala, ah, mas o meu gato voltou machucado. Meu gato foi atropelado. Meu gato voltou grave. Minha gata, né, no caso. Vai se f***, irmão. Cuida direito dos bichos, a culpa é sua. E não me deixa gato solto por aí.